So hello, I hope you're fine. So today is Saturday. It's not a beautiful day because it's not so sunny. It's a little bit cloudy here in my city, but that's quite all right. It's a good day too. And today we're gonna see something about questions. We're gonna make some questions and you're gonna answer the questions. And it's this that we're gonna do today. So I have explained this in Portuguese before, so I'm going to just start to asking in English right now, and let's see what we have to do. So, do you like to cook? Você gosta de cozinhar? Yes, no, so, so. I also love to cook. It's so delicious to prepare your meal. Wow, I really love it, cook. I love it. Anyone here doesn't like to cook? Alguém aqui não gosta de cozinhar? Eu gosto, não sou muito bom de cozinhar. Você gosta, mas não é bom? Uhum. Mas isso aí vem com a prática, normal. Ok. Are you vegetarian? Você é vegetariano? No. Yes, no. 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 Ok. Ok. What is a typical meal from your country? E aí, uma comida típica do país, do nosso país, Brasil. E aí? Feijoada. Feijoada, o que mais? Estrogonofe. Feijoada. Ai, ouvi dizer que feijoada é a comida nacional do Brasil, então é só ela mesmo. Só ela? Okay. Eu gosto daquelas bolinhas de queijo. Pão de queijo? Não, bolinhas de queijo. Ah, isso. Sei. Eu acho que misturão também é comida típica do Brasil. Você pega tudo que tem na geladeira e mistura. Ah, sim. Acho que eu, aqui na minha cidade chama Pirata Paulista. Tipo, feijão, arroz, aí carne, sim. Tudo que tiver. É isso mesmo, né? Ou não? É isso mesmo. Deve ser típico do Brasil. Também acho que deve ser, viu? Eu gosto. Tropeiro também é típico. O que mais que é típico? Tropeiro. Tropeiro, sim. Nossa, tropeiro é gostoso, né? Cuscuz. Açaí. Uhum. Paella, né? Só que mora mais no norte, né? O que mais que a gente tem? Mate, né? Titi, a jaca também é típico do Brasil. É uma fruta, né? Sim, é verdade. A professora, sambaqui também é típico do Brasil. Eu faço. Sambaqui? O que é isso? Esse eu não conheço. Samba aqui? Não é tambaqui? Não sei. Tambaqui, samba aqui, não sei, gente. Agora vocês me deixaram meio curiosa. Peixe assado. Ah, é um peixe assado. Ah, entendi. Como eu não como carne, então eu não sei. Mas tá bom. Não tem problema. Did you drink coffee this morning? E aí, você tomou café essa manhã? Sim. Yes. Hoje, por incrível que pareça, não. Eu tomei só um copo de água. Bizarro, né? I drink coffee. No, I not drink coffee. You didn't? Mm-hmm. Okay. Do you eat breakfast every day? Você toma café da manhã todo dia? Yes. Yes. Às vezes eu pulo, sometimes I skip. Às vezes eu esqueço de tomar café da manhã. Não. Ou se eu acordo atrasado, eu não tomo. A vida adulta, né, gente? Faz parte, né? Tudo bem, mas não deixem de tomar café da manhã, hein? Importante. What is the strangest thing you have ever eaten? E aí, qual que é a coisa mais estranha que você já comeu? Eu acho que na vida, eu acho que eles têm... Tem gente falando, Davi. Continua, aluno. Alguém tava falando, acho que a coisa mais estranha que eu comi na minha vida não era o Davi. Quem era que tava falando? Era eu. Não, antes de você tinha outra pessoa falando. Quem que era? Ninguém? Tá. Então pode ir, Davi.
A coisa mais estranha que eu já comi foi aquele tempero do feijão. Tipo, comeu puro? Não, é tipo, os temperos do feijão, porque minha avó bota uns negócios estranhos no feijão. Passa uma lenga, fica umas carnes assim que ninguém sabe o nome. Aí fica... Dá medo? Ok. Moeda. Meu Deus, já comeu uma moeda, não acredito. Teacher, quando perguntamos com Du, temos que responder com Du? Na maioria das vezes sim, mas nem sempre é regra, viu? Nem sempre é regra. Coisa mais estranha que eu comi foi uma moeda de 25. Meu Deus do céu, gente, por que vocês comeram uma moeda? Me explica isso agora, eu quero saber. Henrique, pra ganhar isso aí. Dinheiro no estômago. Ok. Pode falar, Raíssa. Nada, não. Ok. Ok, muito bem. Did you like Japanese food? E aí? Você gosta de comida a japonesa? Yes. Well, more or less. Eu nem sei. Sou também. Alguém disse que não comeu. Ah, eu acho que você deveria experimentar, ver se você gosta, né? É muito uma relação de uma linha muito tênue entre gostar ou não gostar, né? Eu gosto, mas não tem. Não é tudo que eu como, né? Tem maioria das coisas tem peixe. Tudo que eu como, não. Mas eu gosto. Sim, eu prefiro mais comida chinesa. A chinesa tem mais diversidade de tempero, de mais vegetais. Eu gosto mais da comida chinesa mesmo. De vez em quando minha mãe pede sushi. Ela pergunta se eu quero comer. Eu falo que não, nunca nem comi. Tenta provar pra ver se você gosta. Eu acho que você vai gostar. Bom. Acho que você vai gostar. Tá, ok, ok. If you live abroad, what is the food that you miss most from home? Se você morasse em outro país, qualquer país, tá? O país que você deseja morar. É, sei lá, Estados Unidos, Inglaterra, Canadá, Suíça, enfim. E você estivesse lá, qual comida você mais sentiria falta do Brasil? Açaí. Tabaquê. Açaí. Açaí. Tabaquê. Feijoada. Feijoada. Lasanha. Lasanha. O que mais? Parmegiana. Nossa, parmegiana. Pegou pesado agora, hein? Parmegiana é muito bom. Estrogonofe. Acho que eu sentiria muita falta de comer estrogonofe. Adoro estrogonofe. Muito bom. Eu acho que eu também parmegiana. Parmegiana? Parmegiana é gostoso, né? Já comeram parmegiana de berinjela? Yes. Eu já. Yeah. Gostaram? Yes. Nossa, yes. Eu gostei. Muito gostoso, muito bom. Delicious. Ok. Why did you eat from lunch yesterday? O que você comeu de almoço para ontem? Não, calma. O que você almoçou ontem? O que a gente comeu? Ontem eu comi parmegiana de berinjela. Tava muito bom. Chicken. Ontem eu comi... Frango e uma salada. Churrasco do meu passado. Arroz, feijão, frango e carne. Não comeu? Rice, beans, chicken and meat. Rice, beans and chicken. And sausage, sorry, sausage. Ok, muito bem, muito bem. What is your favorite food? E aí, qual é a sua comida favorita? Estrogonofe. Estrogonofe, eu também. Eu acho que minha comida favorita é estrogonofe. É muito gostoso. Sanduíche. Sanduíche. Nossa, sanduíche também é muito bom. Não sei. É difícil de fazer uma única comida. Eu tô em dúvida em sanduíche ou estrogonofe. Um dos dois. Coloca os estrogonofe. Dois. Estrogonofe. Estrogonofe é muito bom. Eu também não sei, gente. Se tivesse que escolher, eu não sei. Sausage burger. Sushi de salmão, pizza. Eu gosto de pizza também. Nossa. Like sweet pizza. Eu gosto de pizza doce, sabe? Tipo morango com chocolate. Nossa, tudo de bom. Adoro. Até um vício de vez em quando. Muito bom. Ok. Do you ever had
Headaches. E aí, já teve dor de cabeça forte, tipo enxaqueca? E aí, já teve? No. Yes. No. Não. Quando ela acorda, já tem dor de cabeça, já. Nossa, é muito ruim, né? Deus me livre. Horrível, por sinal. Credo. Ok, se você nunca teve, que bom. Espero que você nunca tenha. Do you have any allergies? Você tem alguma alergia? Não. Eu tenho a poeira. Poeira? Entendi. Que pra mais? Professorar. Eu tenho alergia à salsicha. Eu não posso comer muito, eu também posso muito. Professora? Teacher? Yes? Teacher, ficar sem ver gato e ter desejo de ter um gato é uma alergia? Não entendi, repete. Desejar ter um gato é uma alergia? Não, é só um desejo mesmo. Poderia ser, mas não é. É só um desejo. Bem colocado. Muito bem. Tenho alergia de pirona. De pirona? Alguém aqui é intolerante à lactose? Não. Não? I am. Que bom, gente. Sorte pra vocês. Muito bem. Do you have any allergies? Não, já foi. Do you usually get enough sleep? Você dorme o tempo suficiente? Vamos lembrar que o tempo suficiente para dormir são 8 horas de sono. Você dorme tudo isso aí? Ou você dorme menos? Yes. Tem que dormir bem, hein, gente? Dormir é importante, faz muito bem para a saúde, hein? O problema é que se eu dormir muito, eu acordo muito desanimado. Ah, é? É, eu tenho que dormir pouco. Oxi! Quando eu durmo, no outro dia já minha mãe acorda às 6 horas, né? Ela me chama pra fazer café e ainda tô com sono ainda. Eu peço pra ela me deixar dormir só um pouco, mas ela não me deixa. Ela não te deixa dormir mais um pouquinho? Ah, não. Não deixa. Ok. Tá. Good morning. Mais ou menos. Ok. Have you ever donated blood? E aí, já doou sangue? Yes, no. No. Quantos anos pode ser? Blood. A partir de 12 anos, com 50 quilos. Ah, então eu não posso. Não? Eu não posso. Ok, no problem. Bom. Eu queria doar sangue, mas a mamãe falou que por causa da minha idade. Sim, por causa da idade. Pode falar, teacher? Teacher, here in Manaus, a idade para doar é 18 years old. 18? É, varia de cidade para cidade, né? É, varia muito. Ok. Have you... Não. What are some things people can do to keep healthy? E aí, quais são as suas dicas para que você daria para as pessoas se manterem saudáveis? E aí? Se exercitar todo dia, comer bem, não comer besteira. Eu ia falar isso. Isso, ter uma alimentação saudável, água, né? Comer fruta. Isso também. O que mais vocês acham? Acho que é só. Só? Uhum. Eu acho que dormir bem, comer bem. Dormir bem, comer bem, não passar por muito estresse, sabe? Fazer exercício físico. Se vacinar contra as doenças. Cuidar da sua saúde mental. Yes. Eu acho que é isso aí que você tem que fazer para você ficar bem, né? Yes. Também acho que seja isso. Okay. Tá. Do you get go for regular medical checkups? Pode falar, Emily. Emily tava com a mão levantada, não vai falar mais nada? Não. Ok.
Vamos lá. Vocês vão fazem check-up uma vez por ano? Tipo, faz um exame para ver se tá tudo certo com vocês? Yes. Yes. Yes? Ok. Alguém aqui não gosta de ir no médico? Não. Não. I like it. No. Don't like, but have to go, né? Não tem escolha, né? Não gosto, mas tem que ir, né? Escolha, né? Eu vou ir todo meu aniversário, tia. Todo aniversário? Uhum. Boa. Vocês gostam de ir no dentist? Vocês gostam de ir no dentista? Sim. Sim? Yes. Yes. Eu não curto muito, não. Sou. Eu não gosto muito, não. Well, more or less. More or less, não sei se gosto, não. Acho que... Teacher, não, por favor. A única coisa que incomoda é aquela furadeirazinha que eles têm. Fica zzz, né? É, é. Isso, por isso que eu não gosto. É justamente por isso que eu não gosto. É exatamente por isso. É horrível. Odeio. Dá nervoso. Dá um estresse, eu fico muito irritada. É. Só com esse barulhinho que me irrita, não é mais nada. Mas ok. What was your first job? E aí, se você nunca trabalhou, ok, tá? O seu first job é estudar. Mas se você já trabalhou, qual que foi o seu first job? Qual que foi o seu primeiro emprego? Papelaria personalizada. Babá. Papelaria personalizada, o que mais? Babá. Babá, o que mais? Mais alguma coisa? Não? Auxiliar de logística. Ok, tá bom, tá válido. Tá bom, ótimo. Ok. Do you ever work overtime? Você trabalha demais, assim, fora do horário? Yes or no? Tipo assim, você traz trabalho pra casa? No? No, no. I only work sometimes. Sometimes, ok. I took care of animals, okay. I clean the house, okay. Sometimes I bring, actually not sometimes, like every single day I bring work from my house. Or when I'm in the supermarket or when I'm back into my house, I just remember something like, wow, I have to do this class. Oh my gosh, this is a great idea. Às vezes eu tô andando, tô no mercado assim, e aí eu olho para alguma coisa, meu Deus, eu posso ensinar sobre isso. Aí eu já começo a anotar. Meu Deus, olha isso. Então, toda vez que eu tô em casa, eu tô pensando em aula. E aí, toda vez que eu tô em casa, eu tô fazendo mais aulas. Então, é sempre um trabalho sem fim. Mas é gostoso, eu gosto disso. Mas tá bom. Ok. Do you like your boss? And why or why not? Você gosta do seu chefe? Sim? Yes. Yeah. Sim? Yes. Eu também gosto do meu. My mom. Your mom? Ah, that's great. Eu adoro meu chefe, ele é muito legal, eu gosto dele, por isso que eu gosto dele, porque ele é legal. Muito bem. Do you work on weekends? Você trabalha nos finais de semana? Yes, I do. Olha eu aqui. Yeah, e vocês, yeah, trabalham no final de semana? Yes. Yes? Ó, oh, o Isaac, o que tá fazendo, Isaac? Papelaria aqui. Ah, é verdade. É você que é o aluno da papelaria. Mostra mais, deixa eu ver. Ai, que legal! Bom dia pra vocês. Que legal, adorei. Muito bom, muito legal. Parabéns. Obrigada. Uhum. Muito bem. Professor e chefe? Não, não, não. Eu disse que eu gosto do meu chefe, só isso. E eu sou, no caso, professora. ok. How many hours in a week do you work? Quantas horas por semana você trabalha? Ah, eu acho que umas... Full time. Full time, né? Eu acho que eu trabalho umas 13, 14 horas, não sei. Mais ou menos por aí. Ou mais, ou menos, não sei. Não sei, nunca parei para contar isso. Mas tá bom, né? Tá ok. Yeah. What is your dream job? E aí, gente, qual que é o seu trabalho dos sonhos? Ser biólogo. Biologist, o que mais? Ser cozinheiro. Cooker. Doutor. Doctor, o que mais? Doctor. Designer. Cozinheiro.
pet therapist, designer, mais alguma coisa? Designer. Work in the army. Tudo bem. Tá ótimo, o sonho de vocês tá maravilhoso. Ok. O que mais que a gente tem aqui? E aí, vocês têm uma dream house? Tem uma casa dos sonhos que vocês gostariam de comprar ou que vocês gostariam de fazer? Igual? Yes. No. Yes. No? Yes. Yes. Okay. Yes. Eu tenho, gente, a minha dream house na minha cabeça. Não sei como ela vai ser pro lado de fora, mas eu tenho a dream house na decoração, sabe? Vocês também são assim? Sou muito maluca pela decoração. Yes. Coisa mais linda, meu Deus do céu. É, eu sou assim. Muito bem. Computação gráfica. Uau, diferente. Muito bom, muito bom. Ok. What time do you get home from work? E aí, que horas você chega do trabalho? I'm working home. É, então... Quando eu vou trabalhar, eu chego 4 horas. 4 horas? 4 p.m.? Yes. Yeah. Que delícia, horário de herdeiro. Muito bom. Tá. Alguém chega mais tarde em casa? 7 p.m. 7 p.m. Às vezes eu chego às 7, às vezes eu chego às 10 e às vezes eu chego às 11 p.m. Depende do dia, depende de onde eu vou dar aula. Mas é assim mesmo, é a vida, né? Faz parte da vida. Se... escola contar, eu vou das 6 e pouco e volto meio-dia. Claro que conta. 2 hours, ok. 3 hours, basically. Ah, ok. Horário de herdeiro, muito bom, muito bom. O que mais que a gente tem aqui? Are you good at saving money? E aí, vocês são bons de guardar dinheiro? Yes or no? Yes. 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 I hate the yes. Yes. So saving money. Muito difícil gastar. Calma aí, Tayane, repete. Come again. Eu também sou difícil de gastar. Você é difícil de guardar ou gastar? Não entendi. Você guarda? Ah, não, eu sou difícil de gastar. Eu guardo. Ah, eu também. Muito bom, muito bom. Vocês que têm dificuldade de salvar dinheiro, gente, faz um planejamento no papelzinho. Aí você fala, eu posso gastar só isso. E aí você guarda. I'm saving to buy my cell phone. Yes, that's great. That's awesome. Muito bem. Do you have more than one bank account? I have a good technique for this. Save in a year and opening... calma aí. Opening Christmas. Yes. Uh-huh. Yes, this is sensational. Isso é muito legal. Se vocês são crianças, assim, ou adolescentes, vocês podem fazer exatamente o que o Isaac falou. Você pode pegar um cofrinho, colocar todo o dinheiro durante o ano e abrir no Natal e ver quanto você guardou. Agora, se você já é adulto, paga contas, aí a parada tem que ser um pouquinho mais diferente, né? Mas também dá pra guardar. Se eu ver qualquer besteira no shopping, dá vontade de comprar. Eita, Luiz! Eita, Luiz! Muito bem, muito bem. Tá. Vocês têm mais de uma conta no banco? Do you have more than one bank account? Sim, yeah. Não? Yes? No. No? No. I do. I have, acho que umas 5 or 6. Não sei. Depende, né? Cada empresa faz o pagamento numa conta, né? Você tem que fazer o quê, né? Yes. Mas faz o quê? É da vida, né? Have you ever bought a lottery ticket? Você comprou alguma coisa na lotérica? Tipo aqueles... é, ticket premiado, é, jogo, alguma coisa assim. Eu nunca comprei essas coisas. Já compraram? Eu comprava pro meu avô, que ele me pedia. Ah, é? I think no. Eu acho que não. Eu também nunca comprei, não. Eu acho que não. Nunca comprei. Tudo bem. Ok. How much does it cost to get a haircut in your country? Quanto que custa cortar o cabelo aí na sua cidade? R$10. Agora tá R$45. R$10, R$45, o que mais? R$50. R$24, R$25, R$4 to R$12. Uau, barato, hein? 30, woman depend on the cut.
A minha mãe pede pra ela cortar o meu cabelo. Ela pega no Google e manda pro cabeleireiro pra ele cortar meu cabelo. Aí quando ele fala que é 20, é porque é HD, né? Aí ele cobra R$ 20. Ok. Tá. Deixa eu me pensar agora. What is something that you have bought recently? O que você comprou recentemente? É, não fui eu que comprei. Foi meu pai, ele comprou a TV. One Brasil T-shirt. T-shirt. Ok. Ah, Brazilian T-shirt, ok. Ok. Figurinha do Gabriel Jesus, ok. Eu acho que foi uma calça que eu comprei. A pants. Ok. Yes. Ok. Recentemente. Okay. Não. É bolsa. Foi uma bolsa. Comprei recentemente. Calma, mas foi uma bolsa como? Tipo uma purse, que é aquelas bolsas mais pequenininhas? Ou foi uma bolsa, tipo uma bolsa? Ah, foi aquelas pequenas mesmo de sair. Então purse, uma purse. Você comprou uma purse. Yes. Ok, muito bem. Tá. Do you have a pet? Você tem animalzinho? Yes. Yes. Yes, I have a cat. Yes. Dog. I have a dog. I have a cat. No, teacher. But my grandmother has six cats. Six cats. Wow. Yes. Quite a lot, né? Um pouco demais até. Não tô criticando, né? Mas eu acho um pouco demais até. Eu não sei se eu conseguiria cuidar de tudo isso. Vai vir mais gato? Mais gato? I have hamster. Wow, bastante. I love hamster. Ah, entendi. Desde pequena eu tenho medo de cachorro. Não sei por quê. Eu também tinha. Aí eu tive um cachorrinho. É porque o cachorro estranha a gente, né? Também, às vezes, depende, né? Aqui na minha outra rua, o cachorro me estranhava muito. Ele latia muito pra mim. É. Eu ia pra outra rua já. Depende, né? Tem cachorro e cachorro. Tem várias, várias coisas, né? Fobia. Exatamente. É. Tá, ok. Vamos ver. If you don't... Calma. What does your pet look like? E aí, como que seu cachorro parece? Tem alguma coisa que você olha? Qual era a pergunta, tia? A pergunta foi assim, ó. Como que seu cachorro se parece? Tem alguma coisa que ele se parece? Você olha e fala, nossa, ele parece... A palma. She is black. Black, ok. Um salário que parece fox. Uma raposa. Ok. Fox, good. O que mais? A minha cachorrinha parece um ratinho. A mouse, ok. Um camelo. Meu cachorro tem um. Meu cachorro é um caramelo. Gostei. Cachorro caramelo. Muito bom. Meu cachorro parece um urso daquele branco, sabe? Meu não, do meu irmão. Que ele é branco. Um samoyeda? Acho que eu vou escrever aqui, mas acho que eu vou escrever errado, ó. Samoyeda. Vamos ver. Moie. Você vai pesquisar a fotinha do cachorro. É, é esse aqui? Aí, ó, oh, bonitinho o cachorro. Gente, eu já fui atacada por um desses, sabia? Sério? Sério, eu tinha muito medo de cachorro. Não, eles são, tipo, ótimos, só que eles têm, ó, 60 centímetros de altura. Mano, ele me assustou. Nossa, chica, se morrer. Nossa. Eu tava de costas andando assim. Eu gostei mais daquele de baixo. É lindo esse cachorro. Esse aqui? O Husky? Não, o de baixo. É esse daí mesmo. Ah, mano, ele é muito bonito. Bonito mesmo. Com realmente. Meu irmão tem um Buterrier, Cris, mas... É, teacher. Uhum, sei. Teacher? Meu primo tem uma raça igual a essa, só que em vez é peludo, eu acho que é maior. É igual maior ou menor? Porque se é maior. Maior, né? Acho que é do mesmo tamanho. Ok. Oh. Pode falar. Teacher,
A cachorra do meu avô, que eu digo que é meu para não dizer que não tem pet, ela parece uma criança que quando ela, que a gente chega em casa, ela fica eufórica. Ah, é? Ela fica toda feliz? Sim, sim. Que sim, gracinha. Sim. Então, gente, vou contar pra vocês essa história. Eu tava andando, assim, na rua, tranquila. E aí, minha mãe tava mais pra trás, eu tava mais na frente, assim, andando. E minha irmã tava com a minha mãe. De repente, gente, eu senti só duas patadas nas minhas costas, assim, quase que eu fui pro chão. Aí, quando eu fui levantar, o cachorro tava lambendo a minha cara, já, assim. E eu tinha muito medo de cachorro. Aí, minha mãe, não grita, né? Pra não assustar o cachorro. Aí, o moço me ajudou a levantar, que era o dono dele, que ele fugiu da coleira e me atacou. Aí ele falou, nossa, moço, desculpa. Eu aí fiquei olhando pra cara dele assim, com uma cara de, meu Deus, moço, o senhor quase me matou. Aí foi isso, aí eu fiquei com muito mais medo, né? Fiquei tremendo e tudo mais, fiquei, nossa, me assustou demais. Se vocês fossem atacados por um cachorro assim, por costas, o que vocês fariam? É, eu acho que eu ia ficar do mesmo jeito. Nossa, me assustou muito. Que... Faz parte, né? Não ia conseguir me derrubar. Ah... É. Eu quase fui pro chão. uma boa caída, assim. Mas tá bom, vai. Eu acho que eu tentaria brincar com o cachorro. Você acha que eu parei? Ai, Ana, porque eu fiquei com tanto medo, gente. Fiquei com tanto medo que eu travei. O problema é ter medo do cachorro. É, fiquei com... Nossa, lógico que eu fico com medo. Do nada, um cachorro chega por você e te derruba. Ah, pelo amor de Deus. É. É, e eu que meu titão labrador, o bicho é gigante, então sei lá quantos centímetros, só que ele é muito grande, sabe? Aí para aquele bicho pra derrubar alguém é bem fácil. Sei, sei, sei. Muito bem. Gente, vou fazer a próxima pergunta e me dá um minuto que eu vou pegar um copo com água, tá? Peraí, ó. E eu vou ficar escutando vocês, peraí. Okay. If you don't have a pet, why not? Por que vocês não têm um pet? Me conta. Não escutei. Vocês falaram alguma coisa? Eu tenho gato, então eu tenho pet, eu tenho gato. Eu... Entendi. Pode falar, Cauane. Então, eu tenho gato, eu não tenho cachorro. Então... Faz sentido, make sense. É. É, tá bom até, né? Vamos pensar aqui em uma coisa legal. Deixa eu pensar. Did you grow up with pet at home? Você cresceu com um cachorro, com um pet na sua casa? Tipo assim, você cresceu e o cachorrinho já estava lá? Ou não, vocês cresceram não. Junto? Não. Não, não, eu cheguei antes. Não, não. Oh? Ah, eu tive não. Isso quando era criança. Aí meu gatinho morreu, que ele foi envenenado, aí... Aí a gente nossa, tá mano, que horrível. Que horrível, né? Nossa, triste, né? Mano, tadinho. Como é que ele nossa. É, envenenaram nossa. Ele, gente. Triste, pô, né? Mas tem que ser muito... Nossa. É. Ruim, né? Tem pra fazer um negócio ruim, desse, né? Eu já denunciava logo. Falando em gatinho, tinha um aqui em casa. Tá miando uns 3 dias, filhotinho pequenininho. A gente foi tentar pegar ele e não conseguiu, não. Ah, é? Bichinho voltou pro lugar... Só que eu, de madrugada a gente não escutou mais miado, não. Ah. E agora de manhã também não. Provavelmente ele saiu, mas depois deve voltar, porque ele já tá aqui, já faz uns 3 dias já, miando, miando, miando. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ele fugiu e voltou, né? Eu já vi gente morrendo. Não deve ter nem uns 3 meses, oh, muito pequenininho. Ai, gente, que dó. Aqui, aqui na minha casa tem um gatinho, mas ele não é muito amigável, não. Ele, quando eu toco a porta aberta, ele vem aqui, sabe? Aí ele vem, ele fica na porta. Ele não é muito entra. Amigável, não. É, ele não entra, assim. Eu já chamei ele pra entrar, mas ele não quer entrar. É, aí tá bom, né? Tinha minha irmã... meu irmão tinha um gatinho filhote também, foi envenenado, tadinho. Ok. Ok, mas é triste, né, essa questão de ser envenenada. É.
Nossa, eu fico muito triste. Chorei bastante porque meu gatinho foi envenenado. Mas pessoas ruins existem, né? É horrível. É complicado. E ele sabe quem foi, mas não quiser denunciar. Ah, eu não sei, mas eu morava na cidade também. Era pra ter denunciado. É. Denunciar. Eu falei pra ele, só que ele não quis. Teacher. Yes. Teacher, existe todo tipo de pessoa, teacher. Tem gente que queima gato, que amarra gato e joga no rio, que vira gato do avesso. É triste, né? É. É, não é só com gato, não. É cachorro também, viu? Nossa, deram um chumbo pra cadela do meu amigo. Nossa, que dor, gente. Que horror, credo. Tá, chega. Não quero falar mais de tristeza. Vai, chega. Acabou. Quero saber de depressão e coisas para baixo. Chega. Chega disso. É de manhã. Chega. Acabou. It's enough. Chega. Acaba com o nosso dia. É, chegou. Acabou. Vamos ver. Ó. Why this... Não vou nem perguntar isso aqui. Chega. Do eu you enjoy dela. Study English? E aí, você gosta de estudar inglês? Você se diverte? Yes. Very. Yes. Very, very. I love you. Ah, que bom. Yes. Você gosta. Muito feliz. Ai, que legal. Muito bom, muito bom. That's awesome. Aqui tem gente que tem que espalhar amor e alegria, com certeza. Com certeza. Exato, concordo plenamente. Yes. Bom dia com flores e amores, eu concordo também, eu gosto assim. Tudo bem. Do you ever skip a class? Yes. Oh, agora vem a teacher inspecionar, hein? Você já faltou alguma aula minha? Já, né? Já. Yes. Ontem e depois de ontem. Quem é isso? Teacher. Eu faltei todas as aulas do início do ano, de janeiro até julho. E eu também não tenho aula de 5 de novembro, porque era a minha feira cultural. Nossa, caramba! Ele mais faltou do que veio, mas ele foi sincero. Muito bem, muito bem. O que mais, gente? Alguém tava falando, teacher? Teacher, quando eu falto é com motivo. Tipo, uma vez um sábado eu faltei porque acabou a luz, ou seja, acabou o Wi-Fi. Ah, justificável, né? Gente, já teve vez aqui que acabou a minha internet e eu fiquei assim, tá, e agora? Como é que eu dou aula? Aí eu não dei aula, né? Porque uso eu não tenho internet. 4G, eu esqueci. É que não dá, gente. Eu já tentei usar o 4G, já deixei vocês na mão fazendo isso. O Zoom é muito pesado pra rodar. Ele tem que compartilhar tela, essas coisas aí não dá pra fazer pelo telefone. Muito, muito difícil. Entendi. Yes. Eu já fiz aula, bem no comecinho eu já fiz aula... pelo Zoom, no celular, só que era só perguntas e respostas, só que sem a imagem para vocês. Aí deu certo. Mas se passar a imagem, não dá. Ai, bicho, mexendo. Aí já é cai. Pesa no celular, aí já pesa, né? pesa demais no 3G, no 4G. Nossa. Entendi, tá bom. Perfeito, vamos lá. Teacher, correção, eu não fui aos 6 primeiros meses da aula, pois eu não estava matriculada. Ah, ok! Aí tudo bem. Have you ever slept in class? Já dormiu na aula, gente? Pode falar a verdade, já dormiu? No. Já? No. I never dormi em nenhuma aula. Ai, que bom. Eu já, gente. Não. Na escola, na faculdade e na aula de inglês. Quando eu fazia aula de inglês, uma vez eu tava fazendo aula e eu simplesmente apaguei. Aí acabou a aula, o professor ficou, Ariadne, eu preciso desligar a Ariadne. Oh. Aí a mãe que desligou a chamada. Não. Acontece, né? Faz parte. Yes. Tudo bem. Ok, que mais? How much homework do you do every day? Quanto tipo de... Não, quantas páginas, vai, de tarefa de casa você faz por dia? Three. Algumas três. Quanto, three? Eu faço um. Ok. Inclusive, tô na minha cama e um vacilo do... livro. É só virar e plim, já dormiu, acabou. Prontinho. Ok. Which subjects you are good at?
E na escola, quais são as matérias que você é bom? Eu acho que tudo menos história. Matemática. Tudo menos história. Tudo menos história. Português, eu acho. Cultura digital. Ah, é? Cultura digital. Ok. Tá, deixa eu pensar. Geography, English and Portuguese. Eita, Tawane! Eita, Tawane! Tudo bem, né? Tá bom. O que mais? Deixa eu pensar. Mathematics, Portuguese and English. Sciences, ok, no problem. Ok. Robotic, everything unless mathematics. Tudo bem. What is your favorite subject? Qual que é a sua matéria favorita na escola? Matemática. Ai, que horror. Matemática. Matemática é muito bom, simplesmente. Credo, Deus que me diga. Geografia. Eu geografia. Geography. Yes, geography. History. Fala, Davi. A matéria de geografia é legal, minha favorita, do meu professor. É muito carismático, ele ensina de uma forma engraçada. Você gosta da aula? Yes. Que o Gustavo fez uma resposta interessante. Quais são as suas matérias favoritas? Ele colocou nenhuma. É, eu partilho da mesma ideia. Nenhuma. Nenhuma é legal, eu não gosto de nenhuma. Mas tá bom, né? É muito bom. Tá bom, tá ótimo. Deixa eu ver o que mais. Calma, já acabou. Mas agora eu vou continuar perguntando. A gente tem um pouquinho ainda de tempo. Vou perguntar pra vocês. Tá. Gente. How old are you? Quantos anos vocês têm? 15. I'm 12. 13. 16. 12. 13. 13. 17. Ok, muito bem. E quantos anos eu tenho, vocês acham? 20. 17. 19. Você fala na aula de quinta, então já sabe, já sei, teacher. É, eu tenho 19, alguém já... É 21, 22, 28, não, não. Não, eu falei 20, passou pouco. Passou um pouquinho, não tem problema. Mas eu faço em janeiro, então tá 19. Perto. Então eu vou dar desconto, vai. Vou dar desconto. Mas 28? 28, gente. Tá bom, né? Tô meio bagaçada da fita já, né? Mas tá bom, tá bom. Ok. Que você acha mais difícil de aprender inglês? What is the most difficult part of learning English? E aí? Titi, pra mim é aquelas frases que complementam. Aquelas frases que complementam, que é pra complementar. Eu acho que... As palavras no passado. Passado, verbo no passado, né? É. Um pouquinho difícil de decorar, né? Ah, me too, me too. Sabe o que? Me too. Decorar o abecedário em dois. Use regular aí. Sim, é difícil, eu concordo. Me alfabeto. Too. Alfabeto é um pouco difícil? É. Alfabeto acho fácil. Pra mim, conseguir entender o que os outros falam. The boys playing soccer. Alfabeto pra mim é muito fácil. Ah, eu não vou julgar, gente, porque sabe o que aconteceu comigo? Eu demorei um ano e meio para decorar os números, sabia? Tipo, 1 billion, one year. Eu, quando chegava nos números, eu falava, por exemplo, assim, 1983. Eu falava assim, tava lendo lá em inglês, tudo aí. Eu chegava, 1983. Eu não falava os números em inglês. Então, para mim, era bem difícil falar os números. Mas, depois de muita prática, a gente vai ficando bom. Então, minha recomendação para vocês... Estudar bastante o que você tem dificuldade. Aí dá certo, entendeu? Yes. Tem que estudar e insistir até ficar bem fácil. Entendeu? Assim que a gente faz. Quer mais? Do you want to live abroad? Like, which country? Você tem vontade de morar em outro país? Se sim, qual país? Yes. Estados Unidos, não sei como é que fala. United States. Lá na United States. Portugal, USA, United States. United States.
Okay. Eu não estou lembrado onde que a minha tia está morando. Não sei se é Estados Unidos ou Nova York. Ah, mas Nova York é nos Estados Unidos. Tem uma amiga, cidade, uma amiga da minha tia. Tem uma amiga da sua tia? Também lá. Que mora também lá. Lá? Ai, Estados Unidos. Legal, gente. Que legal. Muito isso. Bom. Legal. Eu queria ir lá para o... qual é o nome do estado lá que parece muito igual do GTA? Esqueci não o nome. Sei, qual seria? Onde? Ah, eu acho que eu já sei qual que GTA? Tá falando, só que esqueci o nome. Ah, não, GTA 6. Sandra. Isso, Loja. Los Angeles. É isso mesmo. Sandria. Los Angeles, ok. Los Angeles, ok. Hollywood, Norway, às vezes... As everyone has almost the same amount of money. Ah, could be right, why not? Né? Por que não, né? Bem. Ah, eu gostaria de morar... A Titi, eu gostaria de morar em outros, vários países muito nada a ver. Tipo, por exemplo, Singapura. Singapore, China, na China. Índia. South Africa. Diferente, né? Malaysia. Yes. Gostaria de morar nesses países. Acho que deveria ser uma experiência legal, uma experiência interessante. Mas eu sei que não é todo mundo que gostaria, né? E sim, vocês gostariam de fazer um exchange? Vocês gostariam de fazer um intercâmbio, gente? Yes. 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 Ok. E qual Sim. país vocês fariam intercâmbio? Estados Unidos. Estados Unidos. USA. USA. Teacher. Teacher, do you know I make a trabalho, a school work about intercâmbio? Seriously? Yeah. E era de inglês. Wow. Trabalho de inglês sobre intercâmbio. Wow. Wow. Teacher. Que legal. Eu gostaria de visitar a Coreia do Sul. South Korea? Looks great. Me too. No. Me too. No, no. Sinceramente, eu gostaria de morar no Canadá. Canadá? Minha mãe Canadá, me obrigaria a fazer, então eu iria para o Japão. Japan, Canadá. Ok, gente. In South Korea, there are elegant people. Yes, they are. No Canadá. Uh-huh. Vocês aqui, agora quem falaram da Coreia do Sul, vocês assistem dorama? Ou escuta K-pop? Eu. Yes. Yes? Eu já escutei bastante K-pop, hoje em dia não é muito. Mas. Teacher, yes. BTS é it's K-pop. Sim, sim. Okay. Mas eu, não, eu hoje tipo, escutei bastante. Eu gostava bastante do GOT7 quando eu era mais nova. É, uns 14, 15 anos. Mas agora eu só assisto o dorama mesmo. Pode falar. Pode falar. Eu? Uhum. Teacher, é não para os dois. Nunca vi esse tal de dorama que eu nunca vi na vida. Uhum. E já tem um monte de pessoa viciada nesse tal de K-pop lá na escola. Então, eu não. É muito bom. Eu recomendo. Por isso que a gente fica viciado. Eu já escutei, mas eu mudei para a minha vizinha também. É muito legal. É muito bom mesmo. É... Ok, vamos para a nossa última pergunta na nossa classe de hoje. Do you think in your future you use English? Você acha que no seu futuro você vai usar muito inglês? Yes. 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 E por quê? Yes. Veja para outro país. Yes. Veja para outro país, o que mais? Uh-huh. Eu vou viajar para outro país. É que... Inglês tá, tipo, facilitando muitas pessoas hoje em dia para emprego, essas coisas. É, então, exatamente. Yes, para... exatamente. Exato. O inglês é bem... É a língua universal. É uma língua universal. Você pode usar ela lá em vários países por aí. Sim. Yes. Sim, é verdade. Exato. Muito bem. Muito bem. Na profissão que eu almejo, é necessário fazer o inglês. Ah, que bom, gente. Fico feliz. Eu acho que... Teacher, oi. Lá na Honda, quando eu chego... Quanto mais a gente está avançado, mais exige da gente.
Então, lá, às vezes, é exigido inglês e até japonês lá. Nossa, true, que legal. True. Que legal. Yes. Caramba, muito bom. Muito legal. Então, gente, gostaram da nossa classe de hoje? Pode ser sincero, pode falar que sim, que não. Eu gostei. Yes. Yes. Yeah. I love. Yes. I really love. Yes. Eu também adorei. Foi uma aula bem calma, a gente falou bastante, se divertiu. Eu me diverti, vocês se divertiram? Yes. Yes. Aprenderam bastante? Yes. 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 Eu também, eu adorei. Então, para hoje, gente, eu desejo que vocês tenham um excellent weekend. Então, espero que você tenha um final de semana maravilhoso, que você aproveite bastante o dia de hoje e beba água, coma bem. E a gente se vê na próxima semana, isso. Na segunda, na terça, na quarta, não sei. Ah, a gente fala. Segunda-feira é Copa. Segunda-feira é Copa, o jogo vai ser. O jogo, a gente vai ter aula de manhã, yes. Tá bom? De manhã. Aula de manhã. De manhã. É, das 10 às 11, ok? Então, se você for kids e quiser assistir a nossa aula, 10 horas da manhã, de manhã. Pode ser? Eu não vou poder porque eu tenho aula de manhã. Não tem problema, a gente só tá avisando vocês, tá bom? Vou deixar um recado no grupo okay. Pra vocês. E é isso, basicamente. Thank you so much and bye-bye, pessoal. Tenha um ótimo dia. Tchauzinho. Bye-bye. Bye-bye. Goodbye, teacher. You too. Bye-bye. Bye. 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 Bye.